arte, na concepção dele, talvez ela viesse antes da educação. Ele foi extremamente criticado porque ele comprou o prédio da Fundação Cultural. Ele era uma pessoa que tinha uma visão mais completa da sociedade. Eu sou músico há tanto tempo, mas eu aprendi a gostar de música mais ainda com a companhia do Nod. O Nod foi uma das figuras mais importantes, com certeza, da história política de Rio Grande do Sul. Ele sonhava com tudo, né? Ele sonhava com a medicina, ele sonhava com a cultura, ele sonhava com a educação, né? Tudo para ele era um sonho sempre.